bitch tonight. And by bitch, I mean this rain. No cab, nowhere. So I had to put on the wigs and the heels and the lashes and the ear and take the train to the club. Let's have a kiki. Como assim? Isso não é bom? Não. Não tens assim qualquer coisa assim com mais classe? Desculpe. Não disse nada. Ah, não. É onde estava investido? É um bocadinho amadorismo para quem ganhou tantos prémios de melhor CEO do ano, melhor CEO da Europa e arredores, não é? Oh, Benny, está tudo bem? Desculpa. Entusiasmei-me. Oh, mena, estes pedivers. Sim, filha, o que é que tu queres? Eu já percebi, está muito jovem, está muito pós-moderno, muito contemporâneo. E pá, sabes o que é que eu quero? Eu quero Vasco Santana, quero Natália, eu quero Cesarini neste programa. Faz isso depois, está bem? Everybody get up.